Gente, tem o quê? 7 anos? Isso tudo? Meu Deus. Já que tá acontecendo? Ai, meu Deus, eu era um baby! E minha, meu Deus! Bem, Adriana, acho que a gente tá mais ou menos meio amada hoje. Não muda nada. E sabe o que aconteceu hoje? Me conta. Minhas alunas vão dançar essa dança que a gente dançou. E eu, obviamente, vim prestigiar, né? Ai, muito obrigada por isso. Tô muito feliz, amiga. Eu vou estar cuidando delas aí. Mas você também dança, né? É isso.